Olá pessoal, nesses dias que a temperatura caiu bastante, seu carro pegou normal ou deu algum trabalho? Conhece alguém que ficou na mão pelo fato do carro não pegar? Não sai daí que eu vou te falar o que pode estar acontecendo. Este ano, o inverno no Brasil promete chegar no dia 21 de junho e vai até dia 22 de setembro. Já pensou todo esse tempo com seu carro ruim de pegar? E para que isso não aconteça, é preciso que fique de olho no reservatório de partida frio, principalmente se o seu carro estiver usando álcool no tanque. Pessoal, é que em dias mais frios, os carros flex que estiverem usando álcool no tanque precisam que o sistema injete gasolina, senão o carro não vai pegar. Outro detalhe, a gasolina não pode estar velha, senão não adianta nada. Muita gente coloca a gasolina no reservatório, mas às vezes ainda é verão. E nesse período, o sistema não usa gasolina e ela acaba ficando velha. Aí chega o inverno e essa gasolina velha acaba atrapalhando. Outra dica muito importante também é que se seu carro apresentar dificuldade de pegar por causa do frio, o importante é que você mantenha a chave de ignição acionada. Porque se quando ele ameaçar de pegar, você já tirar a mão da ignição, isso pode prejudicar ainda mais. E aí pode ser que você só consiga sair com um guincho ou com a ajuda de um mecânico. Portanto, se seu carro está ruim de pegar, leve ele no mecânico da sua confiança e peça para ele olhar se o reservatório tem gasolina e se ela não está velha. A manutenção preventiva é muito importante. E aí, como que seu carro está? Não vai esperar ele te deixar na mão para verificar isso aí, hein? Já marca com o seu mecânico a limpeza do reservatório e aguarde que semana que vem eu vou te dar mais uma dica para que você não fique na mão com o seu carro por causa do inverno. Até lá!